Bem-vindos a este guia técnico sobre o Dyson DC33C. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Hoje vamos falar sobre um problema comum que muitos utilizadores do Dyson DC33C enfrentam: o barulho estranho durante a limpeza. Este ruído pode ser causado por diversos fatores, como obstruções no tubo, filtros sujos ou até problemas internos no motor. Se não resolveres este problema a tempo, o desempenho do teu aspirador pode ser afetado, levando a uma limpeza menos eficaz. Em casos mais graves, pode danificar permanentemente o equipamento. Para resolver este problema, precisas de algumas ferramentas básicas: uma chave de fendas, um pincel pequeno para remover a sujidade, um aspirador de mão e, se necessário, um novo filtro ou motor, dependendo do que encontrarmos. Para iniciar, desliga o Dyson DC33C e certifica-te de que está desconectado da corrente. Com a chave de fendas, retira os parafusos que seguram a tampa superior do aparelho. Tenha cuidado para não forçar os parafusos, pois isso pode danificar a carcaça. Uma vez aberta a tampa, inspeciona o interior do aspirador. O barulho pode estar a vir de um filtro sujo ou de um bloqueio no tubo. Se localizares um filtro sujo, retira-o com cuidado e limpa-o com o pincel ou, se necessário, substitui-o por um novo. Se o problema for um bloqueio no tubo, utiliza o aspirador de mão para remover qualquer detrito que possa estar a causar o ruído. Neste ponto, se achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te o reparado. Após resolveres os problemas que encontraste, é hora de fechar o aparelho. Coloca a tampa de volta e aperta cuidadosamente os parafusos, garantindo que não estão demasiado apertados para evitar danos. Por fim, liga o Dyson DC33C e verifica se o barulho estranho desapareceu. Para evitar que este problema volte a ocorrer, recomenda-se que limpes os filtros regularmente e verifiques o tubo para obstruções ao menos uma vez por mês. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.